Oh Git, Git traz poder, poder traz tudo aquilo que tu quiseres comer. Sexta-feira, dia 10 de Fevereiro, Let's Go Bar em Matosinhos, cartaz de luz. Eu vou estar lá com o meu mano Filipe Gonzalez a apresentar o nosso último trabalho. Toda a gente convidada, apareçam. Paz. Estendam tapetes, isto é encontro de reis. Poético para o Jaga, Yen. Simpatia para esses rappers, talvez 2020. Até lá, viu a LSG e tu me passas de um ouvinte. Desde o UK à Tuga. Yeah, pessoal, daqui é o vosso boy Poético, Freestyle Family, Margin Soul's Finest in the Building. Só para vos confirmar que sexta-feira, dia 10 de Fevereiro, pessoalmente estarei no Let's Go Bar, em Matosinhos. Yo, Cuts, mano, beat, man. Nasceste um campeão seguindo o teu destino. Ganhaste o mundo e o respeito de inimigos. Aqui Dom Jaga, Bravo Boy. Ai, como é que é? Estou aqui basicamente para anunciar que vou estar em Matosinhos dia 10, sexta-feira, no Let's Go Bar. Eu quero ouro, tu estás contente com o bronze, por isso é que eu lancei a melhor. Dia 10 de Fevereiro, sexta-feira, no Dead Rap Sessions número 2, no Let's Go Bar em Matosinhos. Vai ser crazy. E se vocês quiserem ficar em casa, bem, vocês estão sem caretas, por isso apareço. Pica. Dia 10 de Fevereiro, não se esqueçam. Flow os beats, mixtapes a gente tem. Assim que a gente faz, toda a gente vem. Nigga, tu não sabes onde a gente vem. KLS, é a porra, é a porra. Como é que é, Jair? Daqui é o TG e Filipe Gonzalez. Dia 10 vamos estar no Let's Go Bar em Matosinhos. Estamos a jogar em casa. Dead Rap Sessions número 2. Vai ter um elenco de luz. Vocês sabem, apareçam dia 10. Não se vão arrepender. Matosinhos. RPS, sem stress, trilhado com glass. São 11 anos de trabalho, por isso ninguém esquece. Resposta dada, quem é? Apareceu do nada. Espelho do que viveu, do que a vida aprendeu. Com vitórias e erros, pirro sou eu. Depois de... Aqui é pessoal, dia 10 de Fevereiro, Matosinhos. Apareçam, bebem muitos convidados. Let's Go Bar. Writers, produtores, DJs, B-boys, B-girls, fãs aos álbuns, mixtapes. Coragem, dizem, cidade, estado, enlouquecida. Muda atitude, ganha as viagens, só lida. Esta casa é minha, gente arrasa, a tua gente passa. Não estou sozinho, não, tenho o meu povo comigo.